Porque eu posso engordar, eu posso ganhar peso, muitas vezes por defesa, por falta de amor, né? A gente fala aí, come-se os sentimentos. Então, a constelação, ela vai entender qual é a imagem que fez com que a pessoa pudesse se proteger. Paulo Welker, é possível fazer constelação familiar para emagrecer? E como fazer para emagrecer com constelação familiar? Esse é um tema polêmico, né? E bem buscado agora. Todo mundo quer fazer academia no primeiro dia, entrar, se inscrever para academia, vou eliminar não sei quantos quilos, né? Mas o que acontece, né? Olha, é possível. Por quê? Existem muitos, né, fala, muitas situações no processo de emagrecimento diante da constelação, tá? Por quê? Porque eu posso engordar, eu posso ganhar peso, muitas vezes por defesa, por falta de amor, né? A gente fala aí, come-se os sentimentos. Então, a constelação, ela vai entender qual é a imagem que fez com que a pessoa pudesse se proteger, com que ela pudesse se defender, ou mesmo porque ela come demais, tá? Então, esses três pontos principais, o que mais acontece aqui nas constelações. Quando a pessoa tem que se defender, né? Vou contar um caso aqui, resumidamente, bem rápido, um caso muito interessante comigo. Veio uma modelo e ela tinha engordado muito, muito mesmo, e ela começou a engordar depois que ela casou. Foi um marco. Eu casei e comecei a engordar, né? E ela falou, eu vivo muito bem com meu marido, mas isso está me deixando muito triste, com muita raiva, né? E a gente foi fazer uma constelação. O que, que apareceu nessa constelação de emagrecimento? Ela trouxe para mim uma imagem de que quando o pai chegava alcoolizado, ela tinha 9 anos, ia bater na mãe. E essa menina se colocava na porta e quando ela se colocava na porta, o pai não atravessava. Por algum motivo, ela conseguia ter essa força emocional. Então, a mente dela criou uma imagem que para casamento, eu tenho que me fortalecer, né? Aí passou o tempo, essa foi a imagem da constelação que a gente liberou e tal, né? E ela trouxe muita raiva, porque a hora que ela se colocava na porta ali, ela tinha raiva do pai dela, né? E aí, quando nós fizemos a constelação e foi visto essa imagem, qual foi o processo, né? A partir do momento que ela casou, a mente buscou por essa memória, né? E essa memória falou assim, opa, tenho que me defender. E começou a engordar, né? O que aconteceu com essa moça, né? Então, um dos processos é, para me defender, eu acabo engordando. E quando eu olho para essa imagem, libero de acordo com as leis sistêmicas, a mente constrói uma outra imagem. Então, fica mais fácil para ela ter a ação de emagrecer. E outro ponto importante dessa constelação é que ela sentia muita raiva. Raiva é um sentimento secundário. Tudo que acontece com o sentimento secundário na constelação, ele deve ser destruído, ele deve ser exaurido. A gente tem que acabar com o sentimento secundário até o final, senão ele não chega no sentimento de amor. E aí, com raiva, não se chega a lugar nenhum. Sentimento secundário é tudo que foge do amor. E aí, o que aconteceu? Para que eu possa tirar, exaurir o sentimento secundário de raiva dela, que ela sentia do pai, não a adulta, a criança, que colocava a mão na porta, eu tinha que acabar com aquele sentimento secundário. O que eu falei para ela? Você pega aquele saco de... Como ela era modelo e fazia ginástica também e tal. Eu falei, pega aquele saco de bater e bate nele até você não aguentar mais. Para você tirar essa raiva. E foi tão interessante que essa menina fez, de fato, tudo isso. E essa raiva que consumia ali sobre uma raiva inconsciente do casamento na qual ela tinha que se defender, que não era dela, era da relação dos pais, esvaziou. E aí ela teve força para emagrecer. Essa pessoa perdeu 26 quilos, tá? Então, assim, tem vários acontecimentos. Já alguém que engorda, por exemplo, eu como, não sei por quê, não é nem por fome, não é por nada. É porque em um campo de memória, pode ser que algum ancestral seu, ancestrais principalmente vindo de guerra, morreram ou não puderam se alimentar corretamente. E a nossa célula... E não tem nada a ver com o espiritismo, é o bisavô, tataravô.
É, não, nada a ver com espiritismo, não. A epigenética nos prova, né? Tem essa nova ciência da epigenética, que nós trazemos memórias dos nossos ancestrais. Tá? Então, o que que significa essas memórias dos nossos ancestrais? A gente tem um campo de memórias que tem eu e tem todos os acontecimentos da minha família. Aconteceu, é um fato, né? Então, quando acontece, lembra que eu falei lá no comecinho da nossa live? A gente lança emoções e vai juntando as emoções e cria aí um campo de emoções. A nossa família é a mesma coisa. Tudo que aconteceu na nossa história e na nossa história dos nossos ancestrais são lançadas para um campo que chama campus morfogenético coletivo. Esse campus morfogenético, ele fica com aquelas memórias que também pode ser considerado alma familiar, nossa ligação familiar. E os acontecimentos, os sentimentos estão ali. Quando a gente nasce e nós estamos inseridos nessa história, a gente recebe esses sentimentos da forma que a gente sente. Então, pode ser que uma pessoa entrou nessa família e sentiu esse campo de fome dos seus ancestrais, principalmente os ancestrais vindo de guerra, né? E aí o que acontece? Um amor incondicional, um amor por essa família, porque gostar de parente você não precisa, mas amor incondicional você tem porque veio dessa história. Nesse amor incondicional, a sua mente vai lá e fabrica. Eu tenho que comer por mim e por aqueles que não puderam comer. Eu tenho que comer por mim e por aqueles que não puderam comer. E aí vira uma fome, você come, come, come e engorda. E numa constelação, quando você olha que o engordar vem de um ancestral e a gente faz uma dissociação e constrói uma nova imagem disso, o seu corpo para com aquela ansiedade, naquele anseio de comer tanto. Então, assim, tem infinitas coisas, sabe? Infinitas. Só que Mas a é constelação ela é possível. muito personalizada, né? Porque é o olhar de cada um. Mas então é possível. Eu quero dar um recado para você, profissional da área da saúde. Indústria da Saúde Brasil. E Brasil com Z. Você que é profissional da área da saúde ou quer se tornar um profissional da área da saúde, essa é a instituição que vai te ajudar a conquistar um espaço nesse seleto mercado. Exatamente isso. Você pode, a partir de agora, fazer um curso via ensino à distância por computador em qualquer lugar do Brasil ou até mesmo do mundo. Olha, a indústria da saúde do Brasil, ela tem alguns cursos que realmente valem a sua atenção. Doutorado em naturopatia via ensino à distância. Extensão universitária em fitoterapia, também na modalidade EAD. Extensão universitária em naturopatia, também via ensino à distância. Extensão universitária em ortomolecular, mais talassoterapia. Tudo isso você pode acessar agora pelo site Indústria da Saúde Brasil, Brasil com Z.com.br. Acesse e tenha mais informações. Inclusive, esse é o WhatsApp que você pode entrar em contato agora, de domingo a domingo, a qualquer hora, para ter mais informações. Indústria da Saúde Brasil, Brasil com Z.com.br.